perdeu a graça voar sozinho. Não tem conseguido a fila, mas...
tio, vamos ver o que dá. Onde você tá aí, tio? Você vai tirar a barra do carro? Oi? Onde você tá aí, tio? Você vai tirar a barra do carro, velho? Já tá indo tudo, né? Eu não tô vendo a lei aqui não, tá? Cara, ele tá lá no... pra frente do... Tá no topo da serra, não tá aí embaixo. Obrigado, Papai do Céu. Obrigado, Senhor. Mais um dia abençoado, Senhor. Dia da clínica. Isso aí, Papai do Céu. Tu tem sido espetacular na minha vida. Muito grande as tuas obras sobre a minha vida, Senhor. Obrigado, Papai do Céu. Ô, coxa! Olha a térmica aí, ó. Pega ela, pô. Vamos ver se eu chego lá. É, tá descendente aqui no meio, tio. Isso que refina, tio.
Filma aí, coxa! Vai, coxa! É nóis, tio! É nóis, tio! Falou! Aí, ó! Birovski! Acabou de pousar! Os dois já estão oficial! Show de bola! Isso aí! 30 minutos! Cara, parecia que ia sustentar tão bem o negócio da...